Ei, pessoal. Sejam todos bem-vindos a Mixtape TCT. Todos contra todos. É assim, manos. Essa cena é uma compilação de 7 faixas, todas em formato de skills, onde os manos, de forma legítima, têm a liberdade para disparar linhas inflamáveis uns contra os outros. Aqui não há love, não há intervenção, não há moral nem há revolução. Isso aqui é um campo de batalha, onde o lema é matar ou ser morto. Eu agradeço para já a todos os MCs que de forma desinibida estamparam os seus versos nos 7 beats que compõem esta mixtape e fizeram com que este projeto pudesse ter pernas para andar. São eles: Truta Muila, o anfitrião, Bulma Stiff, DJ Zero, Yamain do Black M, B1, Balu Balosa, Pick Vic, Danny Mas, Sla Hood, KGB, Citoplasma e Sereno G. Todos juntos somos TCT. One, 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 one.